Nacional Futebol Clube de Manaus, que derrotou o Grêmio Maringá, do Paraná, em jogo realizado no Maracanã, em 1969 ponto na preliminar de Brasil e Venezuela. Domingo dia 24 de agosto de 1969, a final do campeonato nacional Centro-Sul versus Norte-Nordeste, entre Nacional de Manaus e Grêmio Maringá, foi assistida por 120 mil pessoas no Maracanã, no Rio de Janeiro. A decisão serviu como preliminar do último jogo da seleção brasileira antes da Copa do Mundo de 1970, contra a Venezuela. Esse é o Nacional Futebol Clube, o grande campeão no Maracanã em 24 de agosto de 1969 no jogo decisivo contra o Grêmio Maringá, vencido pelo NASA, por 1 a 0, gol de Pepeta. Feito que nenhum outro clube amazonense conseguiu. Na chegada, no aeroporto de Ponta Pelada, a multidão tomou de conta do saguão do aeroporto e, com a frente da rua totalmente tomada pela torcida nacionalina, calcula-se umas 15 mil pessoas. Foi realmente um feito memorável. Os jogadores desfilaram no carro de bombeiros e, por onde passavam, haviam torcedores do clube saudando o mais querido, até torcedores dos rivais saudavam os jogadores. Em pé, na ordem. Alfredo Ferreira Pedras. O grande presidente, Théo, Pedro Hamilton, Sula, Valdomiro, Mário Vieira, Marialvo e Antônio, massagista. Agachados. Zezé, Pretinho, Rangel, Rolinha e Pepeta. Esse é o mais famoso time do Nacional, onde todo mundo sabe escalar. É o famoso Marialvo, Pedro Hamilton, Sula, Valdomiro e Tel, Mário e Rolinha, Zezé, Rangel, Pretinho e Pepeta. E aí galera, gostaram da nossa história de hoje? Deixe sua opinião nos comentários, se inscreva, curta e compartilhe e dê sugestões de novas histórias, de times e jogadores que vocês querem ver em nosso canal. E até o próximo vídeo.